De vez em quando aparece na imprensa brasileira, na sociedade brasileira, a imprensa apenas reproduz o anseio social a respeito da pena de morte, da redução da maioridade penal, porque o medo da violência é muito grande em nosso país. Hoje a matéria principal da Folha: cresce o apoio à idade penal de 16 anos por crime grave. A matéria de Ângela Boldrini, página inteira do Cotidiano da Folha. O apoio à redução da maioridade penal de 18 para 16 anos para casos de crimes graves cresceu de 26% em 2015 para 36% agora em 2017. A Folha ouviu 2.765 pessoas em 192 municípios agora entre 29 e 30 de novembro. Há uma PEC no Congresso Nacional para essa questão. O relatório do senador Ricardo Ferraço, PSB do Espírito Santo, sobre o tema foi apresentado já em 2016. Está lá trancado, mas a questão vem à tona toda hora. Aliás, o relator, o senador Ferraço, disse que o modelo atual, e esta é a grande razão que move esse furor do povo contra crime praticado por jovem, menor de 18 anos, que o modelo atual acaba por potencializar a impunidade. Manter essas pessoas, que a meu juízo, diz ele, com 16 e 17 anos, têm plena capacidade para discernir o que é certo e errado, deixar que fiquem livres, leves e soltas, reincidindo e retirando vidas de pessoas inocentes, não tem cabimento. Ele tem razão, mas na verdade essas pessoas, esses jovens, são recolhidos pelo ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente. Não é bem assim. O jovem pode ficar recolhido não em prisão, mas para se reeducar até os 21 anos. A matéria se encerra com uma palavra de um desembargador. Segundo ele, o desembargador José Antônio César, que é o vice-presidente da Associação Brasileira de Magistrados da Infância e da Juventude, ele disse que o sistema socioeducativo investe mais na recuperação do indivíduo. Para ele, poderiam ser aplicadas penas mais duras em crimes pontuais como latrocínio. As pessoas se enganam. Não vai melhorar nada. Elas vão ter outra frustração. E aqui é que eu paro para fechar o nosso Jornal da Manhã, que toda vez eu toco nesse assunto. Pretender que apenas a lei, ou a lei mais pesada, a lei mais dura, a redução da penalidade, da maioridade, resolva o problema da insegurança e da criminalidade, é uma falácia. É desconhecer totalmente a natureza humana. O ser humano, eu tenho dito aqui, aliás, lição me foi dada por Valdir Troncoso Pérez, foi o maior tribuno que nós tivemos em São Paulo, no júri. O homem é provido de um freio moral que ele constrói durante a vida, é esse freio que nos impede de tirar a roupa no meio da rua, por aí afora. Quando esse freio se rompe, o homem é o infinito. Não dá para medir a capacidade que ele tem de praticar crimes os mais hediondos, porque o freio moral se rompeu. Mas não é só isso. A gênese da criminalidade praticada pelo jovem está na falta de um projeto de vida. Por isso o desembargador falou que esse fato só aumentaria a frustração do menor, do jovem. A família já se desfez, já acabou praticamente na longa periferia das cidades brasileiras. São meninas de 15, 14, 15, 16 anos, já com 2, 3 filhos de 2, 3 pais diferentes, e ela, coitadinha, tentando lutar para manter esses meninos, que não terão nenhum projeto de vida. E não dá para viver sem um projeto de vida.
Por isso que a corrupção tem que ser violentamente reprimida no Brasil. Porque ela é também pesadamente responsável pela falta de oportunidade para a juventude brasileira, na medida em que reduz a possibilidade de investimento por parte dos poderes da República. Por isso que a metafísica diz que tudo se relaciona com tudo e nada existe sem razão. Não é possível viver sem um projeto. Aliás, um homem se humilha se castra um seu sonho. Um homem se humilha.